Porra, ele achou meu drone ali, velho. Que corno. Toda a sua cobertura! Caralho, pinei, ele pinou. Ainda bem que ele pinou mais que eu. Podemos seguir adiante. Nossa, vai dar um negócio de um atirar o outro aí. Deu todo mundo. Eita. Caralho, que susto. Sobrevivente. Porra, esse cara não morre, não. Um aliado. Onde? A vida dele. Toma. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Tá treinando, Serviço? Foi cagada, foi cagada. Você anda treinando escondido.